cultivo com cobertura vegetal do solo só traz benefícios. O uso da braquiária ajuda no controle de plantas daninhas, redução de herbicidas, menor trânsito de máquinas e contribui para a agricultura mais limpa. Além disso, aumenta a proteção do solo, diminuindo a amplitude térmica, evita a vulnerabilidade e a fragmentação causadas pelas chuvas e melhora a infiltração de água. Outro importante benefício é o aumento da resistência do solo à erosão, pois contribui para um maior acúmulo de matéria orgânica em profundidade, formando canais que proporcionam um ambiente favorável para o crescimento do sistema radicular da cultura subsequente. O uso da braquiária promove melhorias na sua lavoura e otimiza seus resultados. Use sementes de qualidade. Use Sementes Passo Itá.